Olá pessoal, sejam bem-vindos, bem-vindas ao meu canal Laura Vidal. Hoje eu vou falar com vocês sobre um dos principais desafios de qualquer RH e, por que não, qualquer negócio atualmente, que é a formação e desenvolvimento de líderes. Se você quer saber o que vai fazer diferença, que não é necessariamente um monte de treinamento, vem comigo depois da vinheta. Hoje eu vou mostrar para você a melhor estratégia para desenvolvimento de líderes. É isso mesmo, entra ano, sai ano, o principal desafio dos negócios continua sendo, né, identificar, desenvolver, entender quem são os líderes que vão construir o futuro da organização. E aí, a minha leitura é que não é por falta de esforço de treinamentos, escolas de líderes, mentorias, processos de coaching. E tudo isso é importante e deve fazer parte da sua estratégia. Mas o que é mais significativo no desenvolvimento da liderança é, de fato, pensar em experiências que vão trazer desafios diferentes. E aí não é trivial, né? Porque quando a gente olha para a experiência em si, o que a gente geralmente tem? A gente tem pessoas, empresas que têm os líderes nas suas posições e cada área tem ali os projetos estratégicos, os projetos que tem que liderar e desenvolver ao longo do ano. E as pessoas assumem essas experiências. Mas nada disso leva uma intenção de desenvolvimento. Ou mesmo quando a pessoa faz uma movimentação, uma promoção, geralmente ela só vai quando ela está pronta. A minha proposta aqui é diferente. É vocês olharem para isso que já está, né? Aprender enquanto trabalha. A gente não vai mais conjugar o ou está trabalhando, ou está treinando. A gente vai conjugar o e. A pessoa vai trabalhar e treinar ao mesmo tempo. Mas para isso a gente tem que entender que tipo de experiência é mais relevante, a gente tem que colocar a intenção de aprendizagem no trabalho de cada um. Então vamos lá, trouxe aqui hoje, estou com material para apoiar. Se ficar pequenininho, não se preocupem, né, a letra, se vocês não conseguirem visualizar, eu vou falar aqui, eu vou trazer o conteúdo, é mais para eu não esquecer nada aqui, para a gente embasar um pouco a nossa conversa e estruturar. Primeiro ponto que é super importante a gente falar, a gente tem aqui diferentes pilares, ferramentas, objetivos de desenvolvimento de uma pessoa, né, no ambiente de trabalho. Então vamos pegar aqui uma empresa que tem ali as suas práticas de desenvolvimento, de olhar para potencial, mas também, poxa, não quer abrir mão de cultura. O que o RH precisa olhar e se apropriar para desenvolver essa estratégia? Primeiro que a gente sempre vai buscar alto desempenho. Essa é uma condição que a gente não quer abrir mão. Afinal, estamos no mercado competitivo e as pessoas têm sim que desempenhar, têm sim que entregar resultado em alto nível. Mas o que habilita desempenho é o que a gente chama de competência. Sejam elas competências técnicas, competências comportamentais, como você direciona a definição de metas, de OKRs, isso tudo está no pilar desempenho. E a gente vai falar, sim, de como desenvolver pessoas em experiências, né, ou em funções que a gente está, assim, olhando para essa alta performance. Mas a gente não pode esquecer de um ponto super importante, que é o pilar de potencial. E potencial, né, muitas vezes a gente pode pensar assim, ah, não, mas eu tenho aqui quem são as pessoas de alto potencial da minha empresa e quem não é, então eu não desenvolvo o potencial dessas pessoas. Eu acho essa uma estratégia muito equivocada. Por quê? Potencial é uma coisa que a gente empurra a barra. Então você hoje pode fazer um assessment executivo ou uma avaliação interna na sua empresa e chegar à conclusão que, poxa, a Laura tem potencial para posição gerencial ou para uma diretoria. E o que a gente tem que fazer? Laura, ó, deixa eu te mostrar aqui, né, o diagnóstico que a gente tem. Deixa eu te contar o que você tem de ponto forte para você trabalhar cada vez mais nisso, para que isso seja de fato a sua sustentação. Mas também a gente vai olhar para os gaps em relação a capacidades e vai criar uma estratégia. Ou, o que a gente está falando aqui, entender que tipo de experiência a gente pode proporcionar para a Laura on the job, no trabalho, para que ela fortaleça essas outras capacidades que não estão tão destacadas assim, para que numa próxima avaliação de potencial, ao invés de eu ver a Laura com potencial para uma diretoria, eu possa ver a Laura com potencial para um C-level. É mágica? Não é mágica, lógico que não. É muito trabalho, né? Sangue, suor e lágrima. E sabendo o que a gente quer, sabendo como que a gente empurra então esse potencial para cima. E aí, o que vocês sempre vão ouvir eu falando aqui é agilidade de aprendizagem. Então, como que a gente ajuda as pessoas a aprenderem de forma mais ágil, né? Que não quer dizer muito quando a gente diz isso, mas
que ela olhe de fato para as alavancas corretas, o que, que vai habilitá-la a encarar novos desafios e ter sucesso. E o outro pilar, todos igualmente importantes, é a gente olhar para a cultura, fit cultural, então comportamentos de cultura. Você pode ter, né? A gente vê tantas empresas trabalhando seus fazendo gestão da sua cultura organizacional de uma forma intencional e evolutiva, então novos comportamentos passando a fazer parte aí dos pilares de cultura e tudo mais. Então a gente tem que entender, temos pessoas talentosas que desempenham bem, a gente não pode descuidar delas aprenderem também, desenvolverem os comportamentos que estão alinhados com essa cultura e evolução. Então, né, existem essas três possibilidades. Eu vou aqui trazer, né, eu já falei disso em muitos vídeos, então eu tenho uma playlist só sobre Learning Agility. Então quem quiser saber mais, né, vai lá, assiste essa playlist. Mas eu vou focar aqui, né, vou trazer como o principal base de formação de líderes, essa agilidade com a aprendizagem. E aí a gente sabe já, quem me segue aqui já tem esse conteúdo, que a gente está falando de cinco pilares aqui. Então a gente está falando de autoconsciência, nível de autoconhecimento que a pessoa tem, como que ela identifica seus gatilhos emocionais e gerencia isso para gerar resultado. A gente está falando de agilidade com resultados, então a capacidade, o drive que a pessoa tem, capacidade de entregar resultado em alto nível, de elevar a barra para outras pessoas também, agilidade mental, nível de conexão, visão de longo prazo, o que, que esse líder, né, consegue vislumbrar e trabalhar com informações faltantes no cenário atual, agilidade com mudanças, então a capacidade não só de liderar mudanças, que é fundamental, mas também de conseguir permear a organização, de estar disposto a pagar até um custo pessoal para liderar, para levar essas mudanças adiante, porque a gente sabe que tem retaliações de diferentes tipos quando uma mudança ela ainda é incipiente, né? Ela está nascendo ali ainda. E agilidade com pessoas, capacidade de gerir pessoas, de influenciar, de fato de ter uma escuta ativa, uma mente aberta. Então a gente tem esse Learning Agility como base. E eu gosto sempre de pensar, a partir de uma avaliação de Learning Agility, né, de agilidade de aprendizagem, seja via um assessment executivo, que a gente faz muito na SALT, por exemplo, mas uma avaliação interna também, que, né, a gente também desenha muito para os nossos clientes modelos de gestão de pessoas que têm Learning Agility como embasamento para avaliação de potencial. Então você vai partir desse diagnóstico, de onde quer que ele tenha vindo, e você vai pensar nas melhores experiências. Aí, o que, que a gente vai fazer? Agora eu vou ajudar vocês, que agora eu sei que ficou pequena a tela aí, mas vem comigo. Então, primeiro, desenvolvimento on the job, ele precisa ser intencional. Eu tenho que olhar lá e entender o que, que eu estou desenvolvendo. É o meu nível de autoconsciência? É agilidade com resultados? O que, que eu estou buscando nesse desenho, né? Eu gosto de chamar aqui de design de experiências. Então, quando eu estou projetando uma experiência nova para alguém se desenvolver, qual é o principal foco de desenvolvimento? Pega lá os pilares do Learning Agility e entende o que faz sentido para cada um. Aí aqui a gente tem que ter, né, em mente a seguinte questão. Quando a gente fala de desenvolvimento on the job, a gente tem três formas básicas a partir da qual as pessoas obtêm uma experiência de desenvolvimento no trabalho. Que são? Elas assumem um novo trabalho que exige dela de novas maneiras. O que significa isso na prática? Eu estou aqui, trabalho em RH e sou uma especialista. Agora eu vou assumir uma equipe, vou fazer gestão de pessoas. Esse trabalho, essa nova experiência vai me exigir de uma maneira diferente. Antes eu tinha que ter uma questão muito mais autoral, de especialista, profundidade. Agora eu tenho que ter muito mais uma agilidade com pessoas, capacidade de liderar e influenciar pessoas. Então, exigências diferentes. Elas adicionam desafios diferentes ao atual conjunto de tarefas e responsabilidades que ela já tem. Então, a gente pode pensar uma pessoa que, vou ficar aqui dentro do exemplo de RH, mas, né, a gente pode pensar em qualquer área, que é uma gerente de remuneração, e essa pessoa vai assumir, além de remuneração, vai acumular uma função de business partner para algumas áreas da empresa. Então, de novo aqui, né, você está pegando uma pessoa que tem um escopo mais técnico, que é pesquisa de mercado, metodologia, e está levando essa pessoa para um escopo de influência. E, neste caso, nesse segundo exemplo, você está somando as duas coisas. Você está adicionando novas tarefas e complexidade. E aqui o terceiro, elas se concentram mais e deliberadamente em aprender a partir de algum aspecto do trabalho com o qual já estão envolvidas. Então, o que, que significa isso? Eu não preciso necessariamente mudar de função para continuar me desenvolvendo on the job e para, né, colocar meu plano de ação para rodar.
Então, você pode ser um gerente financeiro, continuar nessa mesma posição, gerente de planejamento financeiro. Você vai continuar nessa função. Mas você passou por um assessment e você percebeu que você precisa melhorar o seu nível de agilidade com mudanças. Então, o que, que você vai propor? Você vai olhar para o seu escopo já existente, entender ali quais são os projetos, por exemplo, que estão no pipeline, e aí você vai falar, bom, a gente tinha aqui planejado, talvez para o próximo ano, mudar o nosso sistema de planejamento financeiro, de orçamento, ou a gente fazia um orçamento centralizado, agora a gente vai fazer um orçamento OBZ, um orçamento base zero, e você vai, neste mesmo escopo, nada mudou na sua vida, usar, puxar esse projeto com a intenção de desenvolver, por exemplo, sua agilidade com mudanças. Você vai liderar esse projeto, você vai ter que convencer pessoas, você vai ter que, no orçamento base zero, identificar quem são os donos das contas ou dos pacotes, influenciar, fazer alinhamentos com essas pessoas. Ou seja, nada mudou no seu escopo de função de cargo, mas você quer intencionalmente desenvolver sua agilidade com mudanças, então você está puxando um projeto que demanda, que exige essas características para que você possa fazer isso acontecer. Não significa que você não vai ter apoio nesse processo, porque se a gente está falando que é um gap, né? Eventualmente você não é que você não faz porque você não quer, você não sabe fazer isso. Então você vai criar o que a gente chama de campo de prática, que é essa experiência do trabalho, mas você vai buscar apoio de um mentor, ou de um coach, ou vai fazer um treinamento, ou vai buscar uma leitura. Então, ou você vai olhar como que você liderou outros projetos no passado, ou como você viu pessoas liderando, né? Vai modelar comportamentos de outras pessoas e vai aplicar. Tem diferentes formas de fazê-lo. Mas isso é super importante a gente, né, entender que dá para fazer mesmo sem mudar de cargo. E aí, pessoal, o que é importante a gente notar? Quando a gente está desenvolvendo pessoas on the job, tem duas características sobre a experiência que a pessoa está vivendo, que são as alavancas que a gente vai mexer para que ela se torne, de fato, uma experiência de desenvolvimento, que são intensidade e exigência. O que é intensidade de uma experiência, né? É a medida que uma experiência exige um desempenho maior do que as experiências anteriores que a pessoa já teve. Experiências de alta intensidade têm o potencial de servirem como desenvolvimento, porque elas obrigam o indivíduo a ter um desempenho maior e requerem envolvimento completo e aprendizagem para lidar com os desafios. Então, vamos supor que você quer desenvolver agilidade com resultados de alguém. A pessoa, de novo, pode continuar na mesma função que ela está, ou ela pode, né, assumir uma função nova, um cargo novo, e você vai dar o seguinte desafio. Este projeto novo que você está assumindo, ele é um projeto estratégico para a empresa. Então, ele vai gerar um diferencial competitivo no mercado, ou ele vai tirar, né, um atraso em relação a automatizar, né, algum processo da empresa, trazer um sistema novo, melhorar a interface com o usuário, qualquer que seja a questão. E é um projeto que não tem chance de erro. Quando você entra num projeto que ele é muito importante para o negócio ou para a área, e que você não tem chance de errar, senão, por exemplo, você está fora do jogo, digamos que a gente tem, né, alguns clientes, não vou trazer especificamente o mercado, mas eu tenho alguns clientes que estão em mercados regulados. E a gente está vendo que, à medida que, né, o tempo passa, existe muita pressão no governo para liberar um pouco, facilitar a entrada de outros players em mercados regulados. Quando o governo anuncia que ele vai fazer uma mudança na dinâmica daquele negócio, as empresas que estavam lá tranquilas no mercado regulado, que tinham todos os seus sistemas, parametrização, forma de vender produtos desenvolvidos para aquele mercado, e o mercado vai ser alterado, vai ser mudado drasticamente, elas não têm margem de erro. Elas têm que se adaptar naquele tempo que foi dado para elas continuarem no jogo. Por quê? Todo mundo que estava lá no lobby com o governo para entrar nesse mercado está com produto novo, não tem que adaptar produto velho. Então, esse é um exemplo, né, de mudança de regulação, que a pessoa tem um produto, ela precisa adaptar o produto e ele precisa estar funcionando no dia que a lei mudar. O que você vai fazer? Você vai trazer uma pessoa que você sabe que você quer desenvolver, uma pessoa que você pode contar em relação a desafios a nível de entrega, e vai falar, estou te dando este projeto ou essa iniciativa que tem uma intensidade muito maior do que qualquer coisa que você já fez na sua carreira. Porque em qualquer momento anterior dessa carreira da pessoa, se ela errasse, não era legal, eventualmente. Mas podia, a empresa continuaria na boa. Nessa, se essa pessoa falhar com a equipe, ela tira a empresa do jogo. Então você está buscando intencionalmente
uma experiência que vai exigir uma alta performance da pessoa e não dar margem para que as coisas deem errado. Então, essa é super bacana. Quando a gente pensa em exigência, é um tipo de experiência, né? Então, descreve a extensão com a qual uma experiência tira um indivíduo da sua área de conhecimento, expertise ou preparação. Ah, você vai tirar a pessoa do RH e vai pôr no comercial. Simples assim. Vai pensar, tirar a pessoa de finanças e vai pôr em produtos. Vai tirar a pessoa do jurídico e vai pôr em produtos. Então, o que você está fazendo? Você está olhando os líderes que você quer desenvolver, você já entendeu que, com algumas exceções, né? O advogado tem que ter OAB, o contador tem que ter o CRC, então, com algumas exceções, o médico tem que ter CRM, todas as outras, a gente consegue aprender o conhecimento técnico. Tanto é que, né, se a gente for olhar para a liderança da empresa, quantas pessoas fizeram engenharia como formação base e hoje desempenham inúmeros papéis diferentes de engenharia? Nem lembram mais como é ser engenheiro. Ou seja, a gente em cargos de gestão, que é o que a gente está falando aqui, formação de líderes, o conhecimento técnico da área que você vai gerir, você pode aprender. Então, se você vai fazer uma mudança, vai desenvolver um líder on the job e quer gerar, né, uma zona de desconforto, muda essa pessoa de área, muda essa pessoa de temática. Pode ser dentro, como eu dei um exemplo há pouco, né, do RH, a pessoa faz remuneração, coloca a pessoa para cuidar de atração, né, que são subsistemas bem diferentes, mas é esse tipo de experiência que a gente está falando. Bom, então quando a gente fala de intensidade, não vou detalhar, mas vou citar algumas coisas importantes, né? A gente pode estar falando de pressão de tempo, então tem que entregar o resultado num prazo muito menor, num prazo recorde, por exemplo. Tem um risco muito alto envolvido, então, né, a pessoa tem que conseguir arquitetar tudo de uma forma muito importante para não expor a empresa a um risco mais alto. Visibilidade, então às vezes vai ser um projeto que um gerente vai assumir e que tem visibilidade para o conselho de administração, ou tem uma visibilidade para o mercado muito grande, né? A pessoa está, né, criando algum case que vai ajudar a regulamentar mercado, que vai precisar falar com altos níveis do governo. Então, tudo isso são características de experiências de exigência, de intensidade. De exigência, a gente vai olhar para aspectos como expertise ou conhecimento diferente daquele que a pessoa domina já. A gente olhar um contexto, então assim, poxa, eu trabalho aqui no Brasil, sou diretora de engenharia e a minha empresa é uma empresa chinesa e eu vou ser diretora de engenharia dessa mesma empresa na China. Experiência completamente diferente, apesar do escopo, né, teoricamente continuar o mesmo. Então é um tipo de experiência de exigência. E aí, pessoal, para a gente ir caminhando aqui, né, para talvez a estratégia, a gente vai usar, todas elas são interessantes, então aqui quando a gente olha, né, a pessoa, ela tem aqui, a gente pode pensar, desafio, experiência de entrega, domínio, ampliação e frame break. Experiência de entrega é aquela que eu comentei com vocês no começo, quando a gente falou de desempenho. Eu domino, eu domino a área que eu estou atuando, eu já fiz essa função, eventualmente eu já estou nesse cargo há um tempo, mas é um desafio que eu quero colocar uma entrega muito importante para eu fazer, né, nesse escopo. Então, eu estou numa experiência de entrega, tá? A gente pode ir para uma experiência de ampliação, então, assumir novos tipos de trabalho, que é, né, o que a gente falou ali do... Deixa eu voltar. Da exigência diferente, então, ampliação. Ou a gente vem para domínio, então, domínio, enfrentar desafios maiores dentro de uma área ou domínio já estabelecidos. E a gente tem algumas experiências que essas devem ser direcionadas apenas para pessoas de alto potencial, porque tem um risco, né, de não dar certo se a pessoa não tiver tanto potencial, que é o que o Center for Creative Leadership, que é a nossa fonte aqui, fala do frame breaking, que é uma experiência que ela exige tanto intensidade quanto domínio. Então, essa é uma estratégia bastante interessante também. E aí, para a gente fechar aqui, né, então, quando a gente pensa, o modelo ele pode ser introduzido rapidamente, porque você não está falando de colocar mais dinheiro em treinamento, mandar a pessoa para um learning experience, né, em Israel. Você não está falando de nada disso. Está falando de pegar o trabalho e fazer com que o trabalho seja um ambiente de aprendizagem, né? Então, ele pode ser implementado rapidamente, a partir do momento que você discutir, caso a caso, quais são as melhores experiências para os seus líderes, tá? E ele é ideal para usar em programas de desenvolvimento de liderança. Aí tem algumas perguntas que você pode fazer quando você estiver ali pensando no caso a caso, que é a dica final que eu vou dar aqui para a gente fechar, para que você possa implementar na sua empresa essa estratégia. Então, perguntas como: que tipo de experiências as pessoas em um determinado grupo ou função estão tendo?
Se você é business partner, olha as pessoas de alto potencial ou um grupo que você quer começar a fazer esse tipo de trabalho e fala, tá, essa pessoa hoje, ela tá numa experiência de domínio, ela tá numa experiência que exige uma expansão dela, identifica qual é o momento de cada um hoje, no que eles já fazem. Há muitas pessoas inseridas na experiência de entrega. O que é entrega? Entrega é aquela função, aquela experiência que você contratou de mercado, ou né, a pessoa está dentro da sua empresa, a pessoa que tem o conhecimento, que tem a experiência para fazer, você só quer que ela entregue. Maravilhoso, você está usando, você contratou, está pagando ali pelo ativo, digamos assim, né, o ativo humano, a pessoa está entregando uma prestação de serviço, mas você não está desenvolvendo a carreira dessa liderança. Então, é um lugar para estar em alguns momentos da carreira. Se a pessoa vir já de uma trajetória de muitos anos em experiências de entrega, você está diminuindo as possibilidades da pessoa, né? Você está freando oportunidades e daqui a pouco essa pessoa tende a ficar ou limitada mesmo ou até ultrapassar. Os indivíduos com grandes talentos estão recebendo os tipos de experiência de desenvolvimento necessários para se prepararem para o futuro? Pior que você pode ter na sua empresa é ter as pessoas de alto potencial e experiência de entrega. Né? Essa pessoa tem capacidade e você não desenvolve. Daqui a pouco o mercado desenvolve para você. Então, tomar bastante cuidado. Quais líderes estão passando por experiências de frame breaking e o que está sendo feito para apoiá-los? Como eu falei, você não põe a pessoa numa experiência que exige conhecimento novo, que exige alto desempenho, que exige tudo de uma vez e fala, vai e vença. Né? Não existe, não dá para a gente fazer isso. Porque, primeiro, que não é justo, né? E segundo, que a chance da pessoa não dar certo é enorme, mesmo sendo uma pessoa de alto potencial. E a organização incentiva o desenvolvimento isolado ao recompensar as experiências de domínio e desencorajar as experiências de ampliação? O que, que significa isso? Se a Laura trabalha na RH e eu vou colocar a Laura no comercial, eu, empresa, estou ciente de que por 3 meses, 6 meses, a Laura vai dar menos resultado no comercial do que ela daria na RH. Aí que a empresa olha e fala assim, ah, mas aí não vale a pena para mim, né? Não vou fazer isso não, deixa a Laura lá no RH que lá ela tá entregando. Então você tá limitando, deixando de desenvolver as pessoas porque você não aceita pagar o pedágio do tempo da curva de aprendizagem desse líder. Então aqui, né, talvez seja aquela estratégia de curtíssimo prazo, mas que depois de amanhã você não tem líderes preparados, não tem líderes formados para enfrentar aí os desafios de mercado que a gente vê que de fato só aumenta. Então conta para mim se você já teve esse olhar estratégico para a experiência do job da sua liderança. Queria que você colocasse aqui nos comentários. Nunca olhei treinamento ou oportunidades on the job desta forma. Nunca pensei nas características da experiência que uma pessoa de alto potencial da minha empresa está tendo. Porque eu já falei aqui em algum vídeo, né, eu não acredito mais naquela fórmula 70-20-10 que o RH usou e usa ainda, né, muitas vezes, 70% on the job, 20% relacionamento e 10% sala de aula. Então, eu acho que cada um tem sua estratégia de aprendizagem, mas fato é que a gente passa quantas horas por dia trabalhando. E se a gente puder trabalhar e aprender de forma intencional, com certeza que a gente vai acelerar muito os resultados do seu programa de desenvolvimento de líderes. Se você gostou desse vídeo, compartilhe esse vídeo com seus amigos, nos seus grupos de WhatsApp, deixa aqui o seu joinha do vídeo também, se inscreve no canal e coloca aqui que tipo de conteúdo você quer ver aqui relacionado à liderança, cultura, RH, que eu trago para você. Até o próximo!